Pessoal, aqui estou eu, um ano depois de ter comprado a minha cadeira gamer da Thunder. Thundercat! Oh! X3. Quero mostrar como que ela tá depois desse um ano de uso e uso diário. Eu uso mais ou menos umas 12 a 14 horas por dia. Pode parecer muito, mas é que poder ganhar um dinheirinho, né? Tem que ralar até não aguentar mais. Pobre! Então eu uso muito ela e eu quero mostrar a situação dela um ano depois. Ó, pessoal, como vocês podem perceber, ela tá praticamente zerada com um ano de uso direto. Eu uso muito ela. O assento tá a mesma coisa. Ele grudou umas bolinhas aqui, ó. Umas bolinhas brancas. Não sei se é... Eu tava mexendo com tinta e sentei aqui com a calça suja. Eu acho que isso aqui é um defeito meu. Passar um paninho aqui, ele acaba saindo. Mas olha só como tá a minha cadeira com um ano de uso. 12 meses. Pra quem não sabe quantos meses tem um ano, são 12. Olha só a situação. Ó, vou mostrar bem de pertinho pra vocês. Como que ela tá? Não tá com basicamente nenhum defeito. Mas eu vou mostrar os defeitos daqui a pouquinho. Ó. Como que tá a cadeirona gamer? Parte de trás da nossa cadeira. Tá basicamente zerada. É do jeito que eu comprei, montei. Tem um vídeo aqui no canal. Tô montando ela. Ela tá praticamente a mesma coisa. Mais de perto. Então a minha cadeira tá assim depois de um ano e olha que eu nem cuido muito. Eu falei de passar um... Como é couro? Eu falei de passar um produto próprio pra couro. Nunca passei. Nunca mexi em nada nela. Ela tá dessa situação aqui. Agora vamos aos problemas que eu tive com ela. No geral ela é excelente. Só que eu tive um probleminha aqui, ó. Ele rachou. Na hora de eu fazer força aqui pra poder sair da cadeira... Que eu tô meio grandinho. Mas na hora de fazer força, acabou estourando aqui, ó. É o único lugar que estragou na cadeira nesse um ano. Esse pedacinho aqui. Do outro lado, não estragou. Então eu tô fazendo mais força desse lado aqui do que do outro. Então aqui tá top. Esse aqui foi um dos únicos probleminhas que eu tive. O outro... Lembra que eu passei WD, óleo desengripante, nas pecinhas, na hora de montar, pra não fazer barulho? Então, um defeito forte dessa cadeira aqui é o barulho. Olha só, mesmo passando o óleo WD, como que tá hoje? Só que eu nunca mais passei. Então, se você tiver o hábito de a cada uns 3 meses repassar desengripante nas pecinhas, você não vai ter esse problema que eu tenho. Acredito que vocês já entenderam, né? Vai se mexer, ela já faz a barulheira aqui. E isso aqui incomoda um pouco. Mas é o único defeito que eu tenho com a ponta dela. Ó, a parte de baixo como que tá. Tá perfeito também. Aqui nas rodinhas ela junta um pouquinho de sujeira. Porque por mais que você limpe a casa, ele sempre vai ter um pozinho que acaba sujando a rodinha. E como eu disse, eu nunca nem mexi nessa cadeira pra limpar, pra nada. Porque eu não tenho tempo. Então o único lugar que junta uma sujeirinha boa é aqui nas rodinhas mesmo. Mas de resto, essa cadeira aqui, olha, eu acho excelente. Eu não tenho dor nas costas, e aqui tem o controle da lombar. Tem um de pescoço, mas como eu sou baixinho, meu pescoço não alcança direito ali, daí fica bem ruim. Aí eu tirei fora, só deixo o encosto lombar. E por eu usar bastante a cadeira, não ter rasgado nada, feito nada aqui, tirando essas bolinhas brancas aqui, ó. Mas isso aqui eu acho que é problema meu mesmo. As bolinhas de tinta, tava pintando um negócio ali, eu acho que eu acabei sentando aqui. Ou foi a minha esposa que tava pintando a parede e acabou espirrando tinta aqui. Deixa ela. Mas a única coisa que eu acho que incomoda um pouco nessa cadeira, só que é muito fácil de resolver, é o barulhinho. Isso aqui tá um ano sem eu passar o desengripante. Se passar a cada uns 3 meses, 2 meses, você nunca vai ter esse problema de barulho.
Beleza? Eu só queria gravar esse vídeo pra mostrar pra vocês, depois de um ano, como que tá a cadeira. E se vale a recomendação, ó, eu recomendo, vale bastante. Ela não é tão barata, só que ela é muito durável. Isso aqui provavelmente foi um problema meu também, eu forcei demais aqui. Mas então fica a dica aí pra vocês, pra não forçar demais. E no geral, ela permanece zerada depois de um ano. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe os seus comentários. Compartilhe com seus amigos, tem vídeo novo toda semana. Até a próxima. Fui. Daqui mais um ano eu gravo como está a minha cadeira gamer depois de 2 anos.